Se liga, chega aqui, bilionário. Se você investe na B3, presta atenção nisso. O que explica uma queda de 30% nos últimos 12 meses? Sabe uma das coisas que o investidor não prestou atenção até agora? Teve uma mudança na CVM que vai bater de frente com a B3. Como assim? O que aconteceu na CVM? Se você é investidor, tá? Se você investe nas ações da B3, presta atenção nisso. Motivo para a queda das ações na B3 é o que? Alta taxa de juros. Isso não é um fenômeno aqui do Brasil, tá? Não é um fenômeno do Brasil. O mundo está com a inflação alta. Por que que o mundo está com a inflação alta? Por quê? Prova de casa, vamos lá, deixa nos comentários. Por que o mundo está com a inflação alta? Dois motivos: muito dinheiro foi impresso justamente para conter a crise, e o segundo principal motivo é um descasamento da matéria-prima, ou seja, os produtos ficaram mais caros e isso gera inflação. Quando gera inflação, tá tudo subindo de preço. O que os governos do mundo inteiro fazem? Sobem a taxa de juros. Para quê? Para o dinheiro ficar mais caro. Se o dinheiro ficar mais caro, as pessoas compram menos. Este é o principal motivo que explica a queda das ações da B3. Fabrício, eu ainda não entendi. Então vou explicar de forma mais simples. Quem é MR2? Investe com o meu time e sabe do que eu tô falando. Eu descobri semana passada um investimento que tá pagando 20% ao ano, 20% de renda fixa, sem imposto de renda. 20% na renda fixa, sem imposto de renda. Eu coloquei 100 mil lá, 100 pilas, 100k, eu coloquei na sexta-feira lá, beleza? E aí, se eu tenho investimento que tá me garantindo ali 20% de rentabilidade, será que eu vou deixar o meu dinheiro na renda variável? Talvez sim. Talvez sim, só que talvez eu não deixe na renda variável. Isso vale para ações, criptomoedas, dólar, ouro, seja lá o que for. Talvez eu deixe um percentual menor do que eu deixava. Se eu deixo um percentual menor na bolsa de valores, né, na B3, o que acontece? Menos negociações, menos tudo, e as ações acabam se desvalorizando. Mesmo a B3 tendo o monopólio, ou seja, não tem concorrente. Então o dinheiro está saindo da renda variável, está indo para renda fixa. Eu sei que vocês estão me perguntando: Fabrício, que investimento é esse que paga 20% ao ano? Sai Covid. Já vou explicar para vocês. Segura aí mais um minutinho. Você falou que ainda tinha um segundo motivo. O que que é? Mudança na regra da CVM. Pela nova norma da CVM, nem todo investimento, né, realizado em renda variável necessariamente vai precisar passar pela B3. Principalmente os investimentos de grandes lotes. Como assim, Fabrício? Não vai precisar passar pela B3? Segundo resolução agora da CVM, não vai precisar passar pela B3. O que que acontece? B3 acaba tendo novos concorrentes, novos players. Aliás, eu já ouço essa historinha, ó, de que vai vir um novo concorrente para B3. Sei lá, pelo menos 15 anos que eu... Nossa, agora tá vindo um novo concorrente pra B3. E até hoje nunca chegou. Mas quando a CVM abre essas pequenas brechas, não necessariamente vem uma grande bolsa pra concorrer com a B3, que é algo meio complexo por causa da clearing. Em outro vídeo eu explico o que que é isso. Mas, às vezes, por exemplo, talvez as próprias corretoras vão poder passar determinadas ordens sem passar pela B3. Isso impacta diretamente as ações. Eu já sei. Mas você falou, né, no outro vídeo, que a sua carteira tá rendendo aí, minha carteira de dividendos, carteira que eu invisto, 11%, enquanto o Ibovespa tá caindo menos 4%. Como que minha carteira tá rendendo? Porque eu sou um gênio? Porque eu sou o motherfucker power das galáxias? Não, não é isso. Porque invisto com estratégia MR2 e eu tenho um time inteiro para me ajudar nos meus investimentos, inclusive esse investimento de renda fixa que paga 20% ao ano. Para quem é inscrito no canal, eu tô abrindo hoje 7 vagas, não paga nada, é um serviço gratuito, tá? O meu time vai te atender. Para quem é inscrito no canal, acho que é o único canal do país que tem esse serviço. Como que faz? Se inscreve, o link tá logo aqui embaixo, ou digita 1bilhão.com.br/MR2. Você faz sua inscrição e um especialista do meu time que cuida do meu dinheiro ou vai te ligar ou vai te mandar um WhatsApp. Mas você tem ações da B3? Sim, tenho ações da B3. Você continua com o papel na sua carteira? Você falou aí da sua carteira, né? Enquanto o Ibovespa tá caindo menos 4, menos 5, sua carteira tá dando mais 11. Minha carteira que eu digo, a carteira que eu invisto, né? Que é o meu time
que monta ali junto comigo. Por que que tá rendendo? Justamente porque a gente tá focando em empresas boas, pagadoras de dividendo, e tem empresas que estão dando uma porrada. É o mesmo conceito da renda fixa. Se eu tenho uma ação que é segura, né? É mais segura que outras, e ela tá me pagando um baita dividendo, por que que eu vou correr um baita risco nessa? É um pouco da questão. Se a renda fixa tá pagando um absurdo, por que que eu vou correr risco na renda variável? Quer dizer que renda fixa ou renda variável que eu tenho que colocar dinheiro? Sempre você tem que ter diversificação. Sempre. O que muda um pouco nesses momentos é o quanto que eu tenho na renda fixa e o quanto que eu tenho na renda variável. Se a renda variável tá voando baixo, obviamente eu tenho uma exposição maior na renda variável. Se a renda fixa tá voando baixo como está agora, goste ou não goste, obviamente eu deixo um pouco mais na renda variável. Aliás, deixa eu te fazer uma pergunta aqui. Chega aqui, direto e reto, face to face. Quanto, eu duvido que a sua carteira de ações tá rendendo mais que a carteira que eu invisto. Quanto, deixa aqui nos comentários, vamos ver. Falando a real, não precisa ter vergonha, se tá negativa menos 20, menos 30, menos 5, não importa, aqui a gente tá pra falar a verdade. Deixa no comentário quanto está rendendo a sua carteira no ano. Põe aqui no comentário quanto tá rendendo em percentual a sua carteira no ano. Se é que você sabe, né? Porque tem muita gente que nem sabe quanto rende a carteira, sabia disso? A gente pega o meu time quando olha a carteira aqui, meu time MR2, fala, Fabrício, você acredita que o cara nem sabia quanto estava rendendo a carteira dele? Uma porrada de gente pergunta isso. Então, B3 está caindo por quê? Mudança na regra na CVM, que está permitindo novos players pegar um pedacinho do bolo da B3. E o segundo motivo, e o principal deles, alta da taxa Selic, o dinheiro acaba indo para renda fixa, porque está rendendo muito. Fabrício, falar nisso, esse investimento de renda fixa, que rende aí 20% ao ano, sem imposto de renda. Quem pode investir? Investidor qualificado. Quem já investe e é qualificado. Exatamente isso. Lembrando, para você poder ser MR2, você precisa ter pelo menos em qualquer investimento, em qualquer instituição financeira, pelo menos 50 mil reais. Exatamente, para você poder ser atendido pelo meu time, você tem que estar inscrito no canal e ter pelo menos 50 mil reais. O link eu deixo aqui embaixo, é gratuito o serviço, não paga nada. O link está aqui embaixo, tem 7 vagas, ou digitar 1bilhão.com.br/MR2. Só para quem é inscrito no canal. Aliás, olha aqui em cima que eu vou deixar um outro vídeo só falando sobre B3. Fui!